A preocupação fundamental do ponto de vista cultural, como já destaquei, é a preocupação com o ser humano, com o homem, com a pessoa que se pergunta, com a pessoa que indaga, com a pessoa que busca conhecimento. E a técnica está intimamente vinculada com essa preocupação. Qual é o tipo de linguagem e o tipo de metodologia que eu vou utilizar para essa minha mensagem se traduzir em algo compreensível pelo aluno e que o aluno possa levar isso para a prática? O ensino tem que ser um ensino que caminhe em direção à prática, em direção à aplicabilidade. Esse é o nosso grande abismo no terreno do ensino. Por exemplo, no ensino da filosofia, a filosofia é enxergada como uma disciplina que não serve para nada, não? Quer dizer, a filosofia considerada como pura teoria. Mas se vamos analisar a filosofia do ângulo do aluno que se questiona, a filosofia é muito importante, porque ela é a tentativa de responder a um problema específico. Qual é o problema que a filosofia tenta responder para o aluno? A técnica responde problemas solúveis. A filosofia responde problemas insolúveis. E nós temos problemas insolúveis. Por exemplo, a imortalidade. Todos gostaríamos de sermos imortais, mas sabemos que somos finitos. A filosofia responde a esse anseio da imortalidade. Então, o conhecimento humanístico é um conhecimento que tenta responder a problemas, problemas que a ciência não resolve. A imortalidade, a felicidade, a justiça. A justiça é um grande problema. Quem equaciona esse problema tecnicamente? É muito difícil dar uma resposta técnica. A ética, a moralidade, esse é um problema para ser resolvido, mas não se resolve com meios tecnológicos. Então temos uma primeira fase, que seria as respostas que ninguém dá e que só a filosofia dá, que são as respostas que dizem relação ao sentido da vida humana, aos valores. E temos também as respostas técnicas. A educação tem que dar uma resposta a isso. Como que eu posso pagar as minhas contas? Como que eu posso aplicar estes conhecimentos que tenho e que passo, o professor passa para as crianças na escolinha? Como que elas podem aplicar isso no seu dia a dia? Porque o processo de aprendizado, se não se liga àquilo que a pessoa pode fazer de prático, não se fixa. O grande drama da educação é que se ela não fala ao que fazer, a coisas práticas, ela termina sendo uma dimensão esquecida e que não entusiasma as crianças. As crianças se entusiasmam com aquilo que elas podem manipular, transformar, modificar no seu dia a dia. Então, o processo de ensino para criança, para adolescente, para jovem, para adulto, tem que percorrer esse caminho de dar resposta às indagações, às necessidades, à necessidade prática que a pessoa tem de fazer alguma coisa. E, por outro lado, o pano de fundo humanístico dá resposta às questões que somente a filosofia responde, porque dizem relação ao sentido da existência, aqueles problemas insolúveis à luz da técnica.